De 12 a 20 de setembro vai tremer o chão. Fax 2015, Feira Agropecuária de Xinguara. Dia 12, abertura oficial. Grande cavalgada em Mecha Show com nossa rainha, Ivete Sangalo. E dia 15, o tão esperado Mecha Show. Gustavo Lima e você. Dia 17, abertura do rodeio profissional e o Mecha Show com eles, João Bosco e Vinícius. Dia 18, o fenômeno Cléo, Tibá e Rafael. Eu sei que não tem. Dia 19, a estouro é Mecha Show. Show Lucas e Marcelo. Eu quero tchau. Dia 20, final do rodeio, encerramento e shows regionais. Realização Sindicato Rural de Xinguara.